E aí gurizada, sejam bem-vindos a mais um vlog Faz tempo né? Faz tempo que eu não gravo um vlog Frase clássica Como vocês podem ver, não estou de cabelo preso Não é enganação, eu cortei Cortei o cabelinho Deu vontade de cortar depois de um tempo Depois de um tempão aí usando cabelo comprido Deu vontade de dar uma atualizada no look Mas eu vou deixar crescer de novo, vou ver até onde vai Eu acho que eu, eu fico legal de, de cabelo mais longo, tá ligado? Não bem curtinho, como eu costumava usar lá no início do canal. Então... É, tô curtindo, tô curtindo, mano. Tá bem agradável usar o cabelo curto depois de tanto tempo. <laughs> Dá muito menos trabalho. Eu sei que eu vivo dando desculpas do porquê que o canal tá parado, mas dessa vez eu tenho um motivo sólido. A minha casa aqui tá em obras, meu apartamento. Eu mostrei para vocês, uns meses atrás, né? Na sala. Essa sala foi toda arrumada agora. Falta só um detalhe aqui ou ali. E eu vou mudar o meu setup hoje para essa sala. Eu tinha trazido ele para esse quartinho aqui, que vocês estão vendo aí no vídeo, né? É um quartinho bem pequenininho, né? É só para quebrar galho, né? Só para eu ter onde botar o setup enquanto os outros cômodos são arrumados. Agora a sala está arrumada e eu posso botar meu setup de volta na sala. Tá meio ruim de ficar nesse quartinho aqui, porque o espaço é muito pequeno e também tá muito frio aqui, não tem nenhum tipo de aquecimento. Tá bem gelado, é ruim de ficar no PC mão gelada não dá para jogar um FPS online, Weinerson aí o lugar que eu vou levar o meu setup hoje não é definitivo né? não vou deixar meu setup na sala ele ainda vai para o estúdio né que o estúdio está sendo feito também como vocês podem ver aí no vídeo tem muita coisa para fazer ainda muita coisa para arrumar e ele é o próximo da lista né depois da sala tá na hora de mexer no estúdio então nesse vlog aqui vocês vão acompanhar todo o procedimento aí de troca de lugar do setup pode parecer alguma coisa simples mas tem muita tralha nessa mesa aqui. Tem muita coisa para levar, muitos cabos, vocês vão ver. Então, antes de começar a mover as coisas, eu vou mostrar para vocês como é que funciona o setup aqui, como é que é a organização dos cabos para vocês entenderem a dimensão do negócio. Olha só para esse diagrama, olha só como eu sou um cara organizado, não é mesmo? Isso aqui me ajuda a montar meu setup toda vez que eu preciso remontar ele. Como vocês podem ver, é um caos. Cada cor de linha que vocês estão vendo aqui representa um tipo de cabo diferente. Então tem esses cabos azuis que são os cabos de vídeo, tem os verdes que são USB, os vermelhos são cabos de áudio e também tem outros tipos de cabinhos aqui que são menos importantes. Então o maior número dos cabos é dedicado a áudio e vídeo. Eu tenho dois PCs, né? Um deles serve só para jogar e o outro é inteiramente dedicado a capturar o primeiro PC. E gravar vídeos ou streamar. E também renderizar vídeos. Agora, como é que funciona esse negócio de passar áudio e vídeo de um PC para outro? Primeiramente, o vídeo é só por um cabo HDMI, entendeu? Esse cabo que vocês estão vendo aqui, ele sai da placa de vídeo do meu PC de game e entra na placa de captura do PC de stream. E dessa mesma placa de vídeo sai um cabo DisplayPort para ir para o meu monitor principal. Eu estou basicamente clonando o sinal que vai para esse monitor. E esse sinal clonado vai lá para a placa de captura do segundo PC. Só que a parte do áudio é sempre mais complexa. Como vocês podem ver, tem muitos cabos P2, que são essas linhas vermelhas. E eu costumo ter no mínimo três fontes de áudio separadas na hora de gravar: o meu microfone, o som do jogo ou do Windows e o som do aplicativo de comunicação. Pode ser o Discord ou o TS, porque às vezes eu sou obrigado a usar o TS do Hayashi, que não muda nunca para o Discord. Talvez alguns de vocês se perguntem por que você não usa o Voice Meter para transmitir o áudio via rede? Existe essa possibilidade, isso pode ser feito com o próprio OBS também, dá, dá para transmitir todo o sinal de áudio de um PC, incluindo o microfone, via rede para qualquer outro PC que esteja na mesma rede. Só que isso pode dar alguns problemas, eu usei por bastante tempo esse sistema. E sempre dava um probleminha ou outro aqui, mas principalmente de latência. Toda vez que eu ligava o PC, o áudio chegava num tempo diferente no segundo PC. Então nunca dava para sincronizar direito o meu microfone com a, a, o sinal do vídeo, né? Para ficar com o limp sync certinho. Então eu adotei esse sisteminha aqui, que é o mais básico de todos: sai cabo P2 das saídas de áudio. Aqui, por exemplo, temos duas saídas de áudio separadas do meu PC de game. Uma delas está levando o som do jogo e do Windows, e outra tá levando o som do Discord. Aí, cada um desses dois sinais se divide em dois, porque um deles vai para o segundo PC e o outro vai para o meu mixer. Oh, eu tenho um mixer aqui um mixer de headphone. Todos os sinais chegam aqui e vão para o meu fone de ouvido. Então, eu ouço tudo de uma vez só no fone de ouvido e regulo o volume separadamente de cada um deles aqui. Então o som do jogo e do Discord estão saindo separadamente do meu PC de game e estão chegando no meu fone de ouvido e no segundo PC, aqui ó, tem duas entradas de linha aqui. Esse segundo PC ele recebe esses áudios em tracks separadas também. Aí tem o microfone também, como é que eu faço para o sinal do microfone chegar nos dois PCs ao mesmo tempo? Aqui eu tenho uma interface de áudio velha de guerra, o Zoom H6, o meu microfone está chegando nela aqui. E o sinal do microfone vai chegar lá no PC de Stream via USB, e o mesmo sinal também vai chegar no PC de game via cabo P2. Então é assim que eu recebo o sinal do microfone dos dois computadores ao mesmo tempo. Então, resumindo, esse é o sistema de áudio e vídeo. Funcionando entre os dois computadores. Aí também temos algumas coisas extras, como o sinal da guitarra, que vai para o PC de stream para ser gravado também. Tem o, o vídeo do PlayStation 5, não sai mais cabo óptico do PlayStation 5, então o áudio passa pelo cabo HDMI também para chegar na placa de captura. Tem o sinal da câmera né, para fazer a facecam, que é essa câmera que vocês estão vendo nesse momento. Vai direto para o PC de stream. E tem algumas coisinhas extras aí que vocês podem identificar de acordo com as legendas. Ok, eu estou aqui na sala onde vai ficar o setup. Eu vou mostrar para vocês, mas antes devo dar a notícia de que eu estou de volta na Twitch. Twitch. Eu ainda não comecei a streamar lá. Eu tô enrolando por causa dessa obra aí, mas eu tô de volta. Estou de volta, baby. twitch.tv/funkblackcat. Pega aí na descrição. Aproveita e já dá o follow lá porque logo logo eu vou fazer minha string de estreia de volta, de estreia de volta na Twitch, certo? Então deixa eu mostrar aqui para vocês. Espera aí. Esse aqui é o canto, tá aí? Esse aqui é o canto onde vai ficar a mesa. pode ver que tá faltando rodapé ainda, né? É. Essa é uma das coisinhas que falta, rodapé, mas de resto a parede está pintada já. Esse aqui é o gesso novinho. Falta instalar também as luzes centrais aqui. Ó. Aqui nesse lugar na verdade vai uma mesa de jantar. É. Aí foram instaladas também as luzinhas. É. Aqui vai aqui vai ser instalada uma arandela. Você sabe o que é uma arandela, mano? Tipo uma luzinha de parede, sabe? Isso aqui é a entrada do apartamento. Isso aqui é, era um lavabo, agora virou um armário. Vou mostrar agora o resto da sala. A gente já tem um sofazinho aqui. Um sofá muito bonito, diga-se de passagem. Já está cheio de coisa em cima. A lareira Eu acho que eu mostrei para vocês essa sala antes, né? naquele outro vídeo. Esse gesso aqui é todo novinho. Ó. A sanca com as luzes. Essa parede aqui ó, ficou uma coisa maravilhosa. Isso aqui era uma parede lisa normal. E eu mandei botar um revestimento de tijolinho. Ó, isso, aqui é... isso aqui são plaquetas de tijolo de 2 cm. Daí a gente pintou por cima. Existia a possibilidade da gente deixar a cor natural do tijolo, né? aquele laranjinha. Mas a gente preferiu pintar para não ficar tão escandaloso, sabe? Porque é uma parede muito grande. Eu acho que o resultado final ficou excelente. Falta alguns toques obviamente na sala, né? além do rodapé que eu falei para vocês Aqui também vai ser instalada uma fita de LED Não, não é para aumentar o frame rate da sala, vai ser só cor de uh, luz quente mesmo, essa cor aqui Para ter uma opção a mais né, de iluminação, certo? Naquele canto lá também, ó, aqui, ó, no cortineiro vai ser instalado o LED também E esse aqui é o lugar onde vai o meu setup então Vamos lá buscar agora. Essa é a parte mais chata. Essa é a parte mais chata porque tem que tirar todos os cabos dos equipamentos. E é muito cabo, como vocês viram naquele diagrama lá. E tem que limpar também. Porque você não pode mover o seu setup de lugar sem limpar as coisas antes, né? Pelo amor de Deus. Então tem que passar pano em todos os cabos que junta bastante poeira lá nas partes mais inacessíveis, lá atrás, perto da parede. Né? Então eu tenho que começar tirando os cabos. Aí eu vou juntar tudo num bolo, levar lá na sala e mostrar para vocês o resultado. Aqui estão quase todos os cabos separadinhos, super separadinhos, né? Que tal esse bolão, hein? Esse aqui tá compondo uma parte grande dos cabos, isso aqui na verdade é um exagero. É um cabo super longo de DisplayPort, que não vai ser necessário a partir de agora. E já deixei algumas coisas grandes aqui, tipo os monitores e os computadores, o PlayStation 5, as caixas de som, mas ainda tem bastante coisa. Como vocês podem ver aqui, tem bastante coisa ainda, eu tenho que limpar tudo. Tudo que tá lá já foi limpo. Algumas dessas coisas aqui tem cabos presos, né? Tipo os Stream decks, o mouse e tal. E ainda tem toda essa tralhas para levar lá, incluindo a própria mesa. E essa mesa aqui é super pesada, super robusta. Também os stands aqui e vamos nessa. Prontinho, tá 99% do setup aqui no chão. Tudo limpinho. O chão já estava limpo. Tirei a poeira de todos os itens aí. Tudo limpinho, pronto para ser montado. Agora falta trazer a mesa. Agora uma coisa interessante sobre essa mesa aqui, ou não tão interessante assim, é que talvez eu tenha escolhido o acabamento errado. Eu vendo essa marca aqui, ó. Isso aqui é onde fica o stand dos monitores. Eu acho que foi a luz do sol que fez isso aqui. Ou a própria luz do ambiente, porque essa, essa mesa aqui ficava primeiro num canto da sala que pegava bastante sol. Aí aparentemente ela deu uma bronzeada na mesa e onde estava tapado aqui ficou mais clarinho. Olha só. Agora, eu vou ter que mudar isso aqui de lugar, essas fitas indicando a posição do stand. Eu vou mudar para esse lado aqui, porque o monitor agora vai ficar nesse lado. Então, para fazer isso aqui com muita simplicidade, vou só medir a distância até aqui e replicar no outro lado. Então, tá feito aqui, ó. Ficava nesse lado, agora vai para esse lado aqui. Uh, aqui tem mais uma marquinha de luz aqui também. Essa aqui tá bem forte, mesmo. Marquinha de biquíni. Isso aqui é um aprendizado para mim. Né? A próxima vez eu vou usar algum produto, algum acabamento na madeira que evite esse problema. E o bom é que eu posso lixar essa mesa quando eu quiser, entendeu? Isso aqui é pura madeira, madeira maciça. Isso aqui são umas quatro tábuas de madeira assim colada. Inclusive, isso faz ela ser muito pesada. Um certo exagero, sabe? Não precisar de uma madeira maciça para fazer de mesa, sabe? Mas enfim, agora a hora de desmontar essa mesa. Só tirar esses parafusos aqui para levar esses dois itens separadamente. Vamos embora! Como o piso lá da sala foi recém-lixado, tá perfeitinho, bonito. Eu vou botar isso aqui na mesa. Né? Acho que não tem nada protegendo os pés, então vou botar aqui embaixo um em cada pé desses aqui. Ok, eu acabei de descobrir que esse protetor de piso aqui é menor do que o pezinho do suporte. Ele fica no meio do pé e o pé fica tipo em volta, assim, e pega no chão. Então não vou poder usar isso aqui, então eu vou. Cortar uns pedaços aqui desse protetor de piso que eu estava usando na obra. Ou então eu boto um pedaço inteiro lá. Mas eu acho que eu vou só cortar uns pedaços aqui no tamanho dos pezinhos para não ficar um negócio inteiro lá debaixo da mesa. Olha só como a mesa parece pequenininha com esse ângulo. É que a lente está bem aberta agora assim, ó. Um metro e sessenta. Essa mesa aqui tem por 70 cm. Bonita, né? Ela tá um pouco abaixada agora. Com os pés motorizados. Agora está na hora de montar tudo. Vocês devem ter percebido aqui que a disposição está meio esquisita, né? ela está no meio da sala, porque a gente vai botar os rodapés ainda. Né? Então eu não quero atrapalhar o serviço e tal. Eu me mantive afastado da parede. Agora é o seguinte: como é que vai funcionar? Tudo que for relacionado a áudio vai ficar desse lado aqui. Meu microfone, né? Vai o clamp, né? o suporte vai ficar aqui. Interface de áudio aqui, o um mixer aqui, tudo de áudio aqui. Fone de ouvido também. Aquele espaço lá vai ficar livre. Eu acho que eu vou botar o PlayStation 5 naquele espaço lá na ponta. O suporte do monitor vai vir desse lugar aqui. O monitor secundário vai ficar nesse lado. O monitor principal aqui no meio. E é isso aí. Hora de botar as coisas em cima. Botar as coisas grandes é tranquilo. Aliás, os objetos em geral é a parte mais fácil. Organizar os cabos é a parte mais chata. Vocês vão ver o antes e depois de botar os cabos, certo? Eu! Tá montadinho, setup. Mano, tá muito tralha em cima da mesa. Muita tralha. Normalmente isso aqui fica escondido em algum lugar, mas eu vou deixar aqui em cima porque é provisório. Aí, tipo, apesar de ter tudo isso na mesa, ainda faltam os cabos. Aqui estão eles ainda. Ainda vai ficar feio pra cacete, aqui ainda tá limpinho na é verdade Só espera até botar os cabos Que aí vai ficar um caos, vocês vão ver Eu não vou fazer muito Cable Management Também porque é provisório Isso aqui é o seguinte Isso aqui é o suporte do microfone né? E isso aqui de jeito nenhum segura o peso desse microfone Então vocês sabem como é que funciona né Vocês sabem o que, que eu tenho que botar aqui é, não, não tem mais uma sacola aqui, agora tem uma coisa mais enxuta. Continua sendo meio feio, mas é isso aí, mano. Para que você acha que eu fui lá na loja de artigos esportivos só pra comprar um bagulho pra ficar mais sedentário, né, mano? Então isso aqui vai fazer peso naquele negócio. E aí eu descobri recentemente que existem sacolas de areia profissionais que servem para esse mesmo propósito na indústria de. de... Cinematofilme. Mas, como toda coisa relacionada a áudio e vídeo, as sacolas de areia são caríssimas. Isso aqui é muito mais barato, só é um pouquinho menos prático. Aí. Um pouco mais discreto do que a sacola pendurada, mas tá aí, ó. Ó. Perfeitamente equilibrado, como todas as coisas devem ser. Eu levanto nessa altura e ele fica. Está quase pronto aqui o esquema dos cabos, agora tá faltando aquela parte de áudio que eu falei para vocês. Eu tenho diversos cabos P2 aqui com diferentes tamanhos, aí à medida que eu vou precisando de um certo tamanho eu vou tirando daqui. Isso aqui, caso você esteja se perguntando, isso aqui é um isolador de Ground Loop, Ground Loop Isolator. Isso aqui serve para tirar o ruído, porque às vezes você vai passar áudio de um PC para o outro, de um dispositivo para o outro... Quando eles estão ligados na mesma rede elétrica, pode dar um ruído. E esse aparelhinho aqui ele serve para tirar esse ruído. Então entra aqui o cabo P2 e ele continua ali em outra ponteira P2. E esse aqui é o cabinho Y que vai separar o áudio aliás, vai duplicar o áudio do, do jogo e do Discord. Só falta instalar esses aqui. Então o primeiro cabo Y vai aqui nessa saída. De fone de ouvido, isso aqui vai ser o Discord. E o segundo vai aqui nessa saída. As duas são separadas, cada uma manda um áudio diferente. Tá pronto, manos. Finalmente, meia-noite agora, exatamente. Comecei essa porra aqui, acho que era umas 3 da tarde. Terminei só agora. A parte mais chata é sempre os cabos. Então vocês vão ver agora o resultado. Lembra como é que tava, né? Como eu tinha mostrado para vocês antes, sem os cabos, né? Uh, essa é a visão aqui de frente, não é tão ruim, né? Tá ok até. Só que quando começa a dar uma olhadinha por trás, meu amigo... Eita, nós! Não tem muito o que fazer quando os cabos têm esse comprimento só, entendeu? Eu, eu teria que ro rotear todos. Digamos, cada um chega aqui nessa borda da mesa, né? Cada um... Eu teria que ter tipo uma coisa para prender esse cabo aqui, esse cabo aqui, esse aqui e, e, e. aí rotear todos por um mesmo tubinho, assim, por uma mesma saída aqui, assim, juntar tudo num só. Daí tem que ter todos os cabos no comprimento certo. Né? Mesma coisa com esses aqui. E a grande maioria dos cabos eu dei uma enrolada, inclusive, desse, desse jeito aqui, para ficar enxuto, né? Aí a hora de tirar, na hora de tirar eles é muito mais fácil e tá? tal, eles não ficam enrolando uns nos outros. Mas é isso. É isso. Agora vamos testar. Ó, vou ligar os dois PCs aqui. para ver se tá funcionando aqui. E vamos ver. Vamos ver se eu não esqueci de nada, né? Às vezes eu esqueço de ligar alguma coisinha ou outra. Eu botei minha cadeira em cima de dois desses negócios aqui, ó. ó. Né? Para salvar o piso. E é, é mais engraçado que tipo... Eu me mexo nessa cadeira e vai estourando as bolhas crac, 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 crac. Um dos PCs não ligou Ixi. Um deles já deu problema na inicialização Vamos resolver esses problemas aí Olha lá Sabia que eu tinha esquecido alguma coisa, mano Cabo DisplayPort Era pra estar ligado aqui nesse PC Beleza Agora vai ligar e aqui, o que, que diz aqui? Tá dizendo que não detectou nenhum teclado. Uh... Eu liguei esse teclado aqui no hub USB. Será que. Ah, eu não liguei o hub USB no PC, é isso. Só um pouquinho. Aham, uh -huh, agora é. Ó, mais um cabo para encher o emaranhado aqui, mano. USB ligado agora. Uma coisa que eu quero mudar urgentemente é esses filtros de linha aqui. São bem vagabundos. Eu vou botar uns mais profisso aí, né, com disjuntor e os caralho. E vamos reiniciar agora. Ó, mais um problema detectado. O teclado não tá só funcionando porque o hub não tava ligado. Ele tá no hub errado também, então duplo problema aqui. Vamos resolver. Pronto, agora tá no hub USB, certo? Já deve ter liberado ali. Ainda não, vamos dar um F1. Esse teclado que não tem teclas F1 a F12 é foda. Já foi pro setup, pera aí. Reiniciei, beleza? Aqui já já começou. Tá sem internet. Ó, o cabo de rede, ó, sendo puxado lá, mano, lado da janela. É que o modem tá lá numa parede naquele canto. Eu vou ter que ligar para vivo para pedir para eles refazerem a ponteira de fibra ótica. E o PC de game reinicializou aqui. Aparentemente já tá com internet. Deixa eu ver. Não, ainda não, eu tenho que ligar um cabo de rede no lugar certo, ó, mais uma coisa que deu errado. Só um pouquinho. Esse cabo de rede aqui que vem lá do modem era para estar aqui. Agora vai. Agora vai. Aí, aí, carai. Ó, esse aqui também, ó. Vou entrar na Steam aqui, vamos ver se vai entrar. Já entrou aqui. Aqui ainda não. pera aí. Internet, internet, vai, vai, internet, vai, vai, vai. Vai, internet, vai. Ok, mais uma coisa que eu esqueci: o cabo de rede não deve estar conectado aqui. Olha lá, olha lá. Ah, <laughs> não estava bem preso, mano. Olha só. É que é tanta coisa para fazer que uma ou outra coisa vai dar errado, né, mano? Vamos ver agora. Temos interneves. Show. Aparentemente está tudo ok. Agora eu vou continuar. Gravando dessa câmera aqui, vamos ver se vai dar tudo certo. Ok, ok, parece que está tudo rolando direitinho. Câmera, foca direito aí. A imagem está toda amarelada porque tem que fazer o balanço de branco, tem que mexer nas luzes. A posição parece estar boa. Vamos ver a outra câmera agora. Vocês devem ter visto que tem duas câmeras ali. Ops, é... tá invertida aqui, pera aí. Flip, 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 flip. Aê, isso aqui é tipo uma câmera. E mouse e teclado, tá ligado? Tá ligado? Eu já tinha usado essa câmera antes, só preciso mexer na posição dela. Deixa eu mexer aqui pra dar uma melhoradinha. Ah! Ó, as bolhas estourando, mano. Hum, ainda não, ainda não, pera aí. Ok, é, não tá exatamente a melhor posição, Vai dar pra melhorar. Depois eu vou melhorar essa posiçãozinha. Vou mudar para outra câmera agora. Então tem que mexer no balanço de branco agora. É muito simples fazer isso. Primeiro eu vou ligar essa luz que tá aqui do lado e... Pera aí. Ok, luz deu o gato ligado, agora tem que mexer nessas luzes aqui atrás. Beleza, já ficou um pouquinho melhor, né? É muito conflito de luzes, né? Uma tá atrapalhando a outra e tal. Aquela lá atrás fica meio que ofuscando aqui a lente da câmera. Agora vamos mexer no balanço de branco. Não, deixando um pouquinho mais equilibrado aqui, ó, o tom de pele não ficar tão amarelado. Agora vou melhorar ainda mais a iluminação aqui, ó. Jogar a luz da Elgato em 100%. Agora tá em 100%. Ela não tá virada para minha cara. Eu não gosto muito dessa luz aí virada na minha cara. Para ter uma luz muito boa virada na minha cara, ela tem que ser bem maior e mais difundida, né? Mais difusa. Agora falta esconder esses rolo aqui e já temos um belíssimo um cenário. Olha só, tá muito melhor esse cenário, né? A profundidade, mano, as janelas, os reflexos, a sala no fundo. Ela fica um pouco mais desfocada porque ela tá mais longe também. Profundidade é a palavra-chave para uma filmagem muito interessante. Esculache teu amante. Fala aí, meu consagrado! Essa aqui, então, é a minha visão, tá? Aquela câmerazinha lá, com aquele enquadramento diferente. Essa aqui é a câmera principal. Ali tá o meu mixer. Aqui está minha interface que está capturando esse microfone aqui. E eu não gosto daqueles suportes de microfone que fazem assim. Eu prefiro esse aqui, ó. bem mais discreto, não obstrui minha visão. Esse tablet aqui é para ler o chat da Twitch. Meu tecladinho aqui, meu fone de ouvido. Uh, quando eu não estiver usando, eu acho que eu vou pendurar ele aqui. E temos também o mouse do segundo PC. Esse mousepad está sujo. E eu já lavei ele. Essa mancha não sai, mesmo lavando. É, eu não sei porquê. Não entendo por que não sai. Os stream decks, esse aqui é para controlar coisas do PC de game e a iluminação. Olha lá. Uhum, uhum. Liga e desliga a luz do gato. Esse aqui é para controlar as cenas do OBS. Vocês já sabem como é que funciona, né? Olha ali eu. Uhum. para algumas outras coisinhas também. E aqui temos um carregator de celular. Carregadorzinho de celular, eu só boto meu celular aqui assim, pronto, carrega. Caixas de som aqui, top! E basicamente esse é o meu setup. Minhas costas estão destruídas! Esse aqui é mais um setup provisório, vai ficar aqui mais ou menos um mês, provavelmente, porque eu tenho que fazer muita coisa naquele quartinho ali. Tem que arrumar as paredes, tem que trocar o piso inteiro. Eu já falei em outros momentos, né? E Então, por um bom tempinho eu vou ficar aqui. Você deve ter percebido que tem bastante eco aqui, é meio inevitável, tem muitas superfícies, o som fica rebatendo e tal. O reverb está monstruoso. Uh, quando eu montar meu estúdio ali, o ambiente vai ser bem mais controlado. Né? Eu vou botar umas coisas para. uns painéis acústicos e tal. Não vai ter isolamento acústico, vai ter só um tratamento acústico para dar uma. Diminuída nesse tempo de reverb aqui. Então é isso, manos. Muito obrigado aí por assistir mais um vlog. Obrigado pela paciência. O pessoal todo que me deu sub lá na Twitch. Eu vi, hein, mano. Caralho, nem comecei ainda. Um monte de gente já me deu o sub. Muito obrigado mesmo. Desculpa a demora aí para fazer as lives, tá? E desculpa a demora também pro pessoal que assiste os vídeos do YouTube. Caralho, o que, que adianta esse setup boladão aí? Altas complexidades de setup e o cara não grava vídeo, não é mesmo? E se você já tá com saudades do meu cabelo comprido, não se preocupa. Mano, cada vez que eu apareço numa câmera, eu tô com um cabelo diferente, cara. Meu cabelo muda a cada vídeo. Né? Não é incrível? Eu vou deixar ele crescer de novo. Até mais ou menos aqui. Então, isso aqui vai dar mais ou menos um ano, um ano e meio por aí. E depois de nove meses você vai ver o resultado.